gran multidão que escuta a cantoria. Saúdo de um modo especial da Praça do Imigrante. Nestes momentos vibrantes, nestes momentos naturais, saudar nunca é demais, de modo honesto e verdadeiro. Depois dos imigrantes e dos locais, eu saúdo o meu companheiro. No que eu vou dizer agora. Quando eu te estendi a mão, com carinho e simpatia, hoje na minha companhia. Simplesmente vim cantar para e dos agrades a mim, desde que agrades tudo ao povo. Tua passada não foi bem dada, mas construíste a tua vasa.
José, estou cantando em casa. Uma peça deu um passo, escutai, oh gente linda, graças a Deus o que faço, o que tu não sabes ainda. Tu não comeces a apertar, ao lado do globo do mundo, senão eu vou começar a cavar. Eu vou ver se chegas ao fundo. Deixa-me festa na boca, junto do povo comum, vou-te apertar os catus. Sem bom nenhum, caro amigo, tens liberdade. Para ir estriando bem, cá por mim aperta à vontade. O teu aperto não faz mal a ninguém. Diz às pessoas amigas, quer a senhora, senhor, mostra para cantigas para seres encantador. Eu não venho ter armadilhas perante essas pessoas belas. Já há pouco estou fazendo cantigas, tu é que nem dás por elas. O teu cantar já é comum. Não vês que um cantador sozinho, José, não chega a lado nenhum. Eu conheço o teu pensar. Para o lado
essa praça do imigrante. Ele joga que me mata. Que fofa da esta praça. Vou dizer com muito orgulho com amizade aos que cá estão no dia 26 de julho. Diz-me se é verdade ou não. Canta cor de claridade embora mais no vinho. E não sei se é verdade, só um bocadinho. Vou perguntar-te em bom português: caro irmão açoriano, disse o dia e disse o mês, agora vê se dizes o ano. E passaram desde tanta tempesta e finalmente chegaram a fazer a sua festa. Sabes que de ti Maurício gosta, sabes que o teu cantar me deixa feliz, mas José, isso não foi resposta à pergunta que eu te fiz. Neste momento exato tem cuidado o rapaz. Festa dos imigrantes. Vai de novo perguntar o rapaz. Sem cair a perder a quimera, há 3 anos atrás.
José que ano era. Não quero que o José nada me prove, mas tenho de ir ao teu contrário. Se foi em 2019, como é que é o segundo aniversário? Tens uma pergunta modesta. Ela até tem bom sentido. Mal e se não fizeram festa, sou por causa do convite. Numa cantiga bem rimada, quando o convite chegou, a praça ainda não tinha sido inaugurada. Ai, Maria, se eu não te gabo, cantar, pois então se tu sabes para que é que vens perguntar. É para eu ser adorado agasalho, porque eu vou sempre preparado para fazer o meu trabalho. Mas assim tu não tens razão. Ou são pessoas amigas e não têm preparação, mas eu tenho cantigas. Muito que aqui tu já cantaste perante essas pessoas juntas. Não te esqueças que tu é que começaste, José, a fazer-me perguntas. A minha mente não erra, escuta, te vou dizer. Se estás junto à tua terra, perguntas tinha que fazer. Então vou no assunto seguinte. No marcar a minha jornada, foi no ano de 2020 que esta praça foi inaugurada. Oh, muita
sabia, e só diz ir ao contrário. Então, na comemoração deste aniversário, para cantar o José aparece. Então, continua a ir ao contrário, para a gente ver o que acontece. E já vi que ele não se cala, este homem todo vibrante, que representa esta mala no nome do imigrante. Ele levava o pouco que tinha quando saía da sua terra. Ao sair da moradia, mas voltava com ela cheia para cantar ao teu lado. Me tens como sabes na boa verdade, ela ia vazia de bem, mas tão cheia de saudade. E vamos dizer os dois que o cantar vamos para que nos anos depois cantar não me poupa. Com cantigas mais ou menos viagens, antes dos barris de roupa, ó José vinham, eram sacas. E até havia zanga, quando despancham-te da alfândega, queria revistar-te nu. Era neste momento de pouco agrado, e agora tu vais recordando. Por causa do contrabando, até a minha sarinha entra cheia de
recordava quem tinha emigrado. Vinha cheio americano. Então isto se continua como o cheiro canadiano que chegava a toda a rua. A Santa Roupa chegar, às vezes uma só vez por ano, havia quem a roupa não lavava só para ter o cheiro americano. Às vezes a roupa não servia, tal roupa tão perfumada, mas a gente a vestia, nem ficasse apertada. Que ficava curtinha, dizia-se era de meia passagem. E vamos dizer aqui: o pimenta não engana. Olhe quando te conheci. Americana, o que disseste eu entendi, como entendeu quem está cá? Ainda não tinhas saído daqui, eu já tinha ido ao Canadá. As pessoas novas neste palco a cantar, só se me mostrares as provas para eu acreditar. Verdade, mas não duvida quem está cá. Meu pai teve de assinar um termo de responsabilidade para eu ir ao Canadá. É que queres ser famoso? Toda a gente sabe. Não me ofendas, nem os que aqui estão. Não queiras armar quesilha, deves estar fazendo confusão com alguém da tua família. Esta gente está
mai tido, ninguém vai acreditar. Famoso a quem há pouco eu dei liberdade, tu não chames de mentiroso a quem te canta a verdade. Simples matista brincando, infelizes, ao qual eu já não tocaria, porque dizes e contradizes o que disseste há bocadinho. Mas se for para aprender contigo, saio daqui e não aprendo nada. A gente vamos parar. Nobres almas, com minha mente vibrante, pedido feito nas calmas, mas é pedido constante, que todos juntos queiram dar palmas a esta praça do imigrante. Quero mais palmas a dobrar.
neste momento adorado, quero vir as palmas a instalar de um ao outro lado, para quem vinha para apertar e sai daqui apertado. Deixas as pessoas boquiabertas, é de pé e assentada, embora as cantigas mais ou menos certas, vais marcando a tua jornada. É quando pensas que apertas, não apertas mesmo nada. Maurício, tu não me espantas. Quando tu voos levantas, o povo está a escutar, mas paciência não cantas, nem deixas os outros cantar. Maurício, não te encanta? Maurício, não te dá alegria? Maurício, a voz não levanta quando está em tua companhia, mostrar-te como se canta, mas vai ser outra cantoria. Dá-me uma perto de mão. Obrigado pela atenção. De quem esteve para escutar dentro do meu coração este bom voo. E antes de terminar, nessa noite de alegria, obrigado a quem veio para ficar e esteve em nossa companhia. Nós tivemos que guerrear para dar graça à cantoria. E
nesse espaço tão vibrante. Ah, e se eu dou um abraço.